Olá, seja muito bem-vinda para mais um vídeo lotado de excelentes informações. Meu compromisso é com a sua saúde. Quero te trazer informações bem embasadas, de acordo com a ciência da nutrição atualizada. Vamos conversar sobre estilo de vida, bons pensamentos, a importância da comunicação interna, a importância de estar no controle da alimentação e não ser deixada. Ser dominada pelos impulsos, pela ansiedade, pelo descontrole, pela vontade doce. Eu quero você no comando da sua vida, tá? Então, minha missão principal é te passar independência, autonomia e te ajudar a ser muito feliz com os resultados que você tanto deseja, com o corpo que você tanto sonha, sabe? Com a saúde em potência, com a imunidade. E, gente, é muito fácil tudo isso, tá? Você só precisa honrar os pilares da boa saúde, da boa forma, que é alimentação, movimento com qualidade, sem exagero de movimento, movimento com qualidade, eficiente, o descanso, né, que é tanto a recuperação da musculatura trabalhada após exercício, quanto o sono, o cuidado com os pensamentos negativos, com crenças que nos sabotam, né, então, ter esse cuidado com o lado emocional é muito importante também, né? Então, assim, você olhar para o seu sono, para o movimento, para a sua alimentação, para os seus pensamentos, para o estresse. E eu escuto muito das minhas pacientes, das minhas alunas: nossa, Nutri, como eu gostaria de me amar mais, como eu gostaria de ter mais autoestima. Gente, sobre autoestima, autocuidado, a gente não conquista isso da noite para o dia. É igual qualquer relação. Vamos sair do âmbito e pensar, vamos sair do âmbito de pensar só na gente, vamos pensar no próximo, no seu parceiro, naquela amiga, na sua mamis, na sua irmã, em alguém que você ama muito. Cara, você precisa demonstrar que essa pessoa é importante para você. De que forma que você pode demonstrar? Colocando ela na sua agenda, dedicando um tempo para essa pessoa, agradando essa pessoa, passeando com essa pessoa, tendo paciência com essa pessoa, conversando com essa pessoa, ações que mostrem, que mostram que essa pessoa é importante para você. Da mesma forma, é consigo, é com você mesma. Você precisa demonstrar diariamente que, no caso, essa pessoa, ela é importante para você. Como é que você vai demonstrar? Arrumando essa pessoa, levando essa pessoa a passear, né, melhorando a comunicação de si para si mesma, sem ficar se chicoteando. A gente tende a ser uma péssima conselheira quando é com a gente mesma. Eu tenho muita paciência com as minhas irmãs. Quando acontece alguma coisa fora do trilho, elas estão chateadas ou não conseguiram estudar direito, ou não treinaram, ou estão comendo errado. Eu falo: minhas lindas, calma. Vocês querem mudar essa situação? Então vamos olhar daqui em diante, porque o momento, né, que a gente se dá conta é daqui em diante. Então a gente consegue perceber o que que eu posso fazer para frente, né? O que que eu posso modificar para frente. O para trás não tem como mexer. O que foi, foi, gente. Então não tem como eu mexer no passado. Não treinou, não treinou. Comeu, comeu, sabe? Não estudou, não estudou. Mas e amanhã? E no próximo momento? E na próxima ação? Tá? Então, assim, saiba, você continua viva e é por isso que você está assistindo o meu vídeo. E se você está aqui, é sinal que você está querendo um conteúdo, informações diferenciadas. É sinal que você está querendo mudar os seus resultados, você está querendo mudar a sua história. Tá? Então, assim, entenda que todos os erros, todos os deslizes, toda a bagunça que aconteceu até agora, tudo bem, faz parte da sua vida. Você só pode mexer no momento daqui em diante, no que você vai construir, tá certo? Então aprenda a se acolher, a se perdoar, a entender que você é humana, assim como eu. E a gente tá aprendendo. Provavelmente você não tinha a consciência, a percepção que você tem hoje, tá? Você não sabia da importância que é se colocar na agenda, se cuidar, né? Ter um momento para si. Então, você vai alimentar essa relação a partir de agora, tá? Então, dia após dia, se coloca na agenda, se ajeita, né? Se perfuma, toma um banho gostoso,
tem um momento para você fazer os seus cuidados de higiene, né? Então, tomar um banho, passar uma máscara no cabelo, passar um esfoliante no rosto, passar uma makezinha se você gosta. Pode ser que você não gosta. Se respeita. Eu sinto, eu gosto. Então, se você me encontrar na rua, provavelmente eu vou estar com essa mesma make. Uma basezinha, um blushzinho, um batonzinho, um rímelzinho. Vou estar com o cabelo mais ajeitado. Eu gosto de me ajeitar. Então, é importante que você se veja bonita, porque você se vendo bonita, você vai se sentir mais empoderada. E, pô, é você por você mesma. Então, se você quer mudar os seus resultados, começa a se tratar da mesma forma que você trata as pessoas que você ama. Se eu visse uma irmã minha fazendo, ou pensando o que eu já fiz comigo em um tempo atrás, eu não ia curtir. E aí, por refletir sobre isso, eu mudei os meus cuidados, mudei a minha comunicação. Nossa, Cíntia, mas você é indisciplinada. Nossa, Cíntia, mas você é desesperada. Nossa, Cíntia, que sem calma. Se eu era sem paciência, eu tô buscando ter mais paciência. Se eu era menos disciplinada ou não era disciplinada, eu estou buscando ser mais disciplinada. Se eu era desorganizada, eu estou buscando ser mais organizada. Se eu era pessimista, eu estou buscando ser mais positiva. Então entenda que essa relação não é criada da noite para o dia. Do mesmo jeito que você não conquista aquela pessoa que você ama da noite para o dia, né? Aquele boy da noite para o dia, né? Tipo, vamos dizer que você está paquerando. O que que você vai fazer? Você vai ser simpática, você vai mostrar interesse, né? Você vai dedicar atenção, você vai se ajeitar para estar em presença daquela pessoa que você tá paquerando. Então, minha linda, começa a se paquerar. Eu falo para todas as mulheres que me visitam no consultório: seja sua melhor amiga, cuida de você, se acolha, se perdoa, entenda que tudo é válido. Tem sentimentos que a gente sente e que não gostaria de sentir. Então, o que eu posso fazer para não sentir o que eu estou sentindo? Essa sensação de descontrole, por exemplo, na alimentação. Cara, eu posso passar a desenvolver mais controle sobre as minhas ações para eu não sentir esse sentimento. Nossa, tô me sentindo tão empoderada. Caramba, hoje eu cumpri todos os deveres que eu tinha listado aqui na agenda. Eu vou gostar desse sentimento, eu vou querer alimentar esse sentimento. Então, numa próxima, eu vou ter mais bagagem e mais motivo para fazer o que precisa ser feito, porque eu sei que a sensação, ela é engrandecedora demais. Ela é, tipo, poderosa demais. Então, eu quero que você entenda que esse poder, a autoestima, o amor próprio, ele não é assim, sabe, do nada. Você alimenta como se fosse uma fogueira. Alimenta, coloca graveto, dedica atenção, arruma você mesma, se dedica, se coloca como prioridade, sabe? Para de deixar que os outros tomem todo o seu tempo. O que que é importante para você? Faz sentido para você se ver mais bonita? Faz sentido para você se sentir melhor, com mais energia, com mais potência, mais disposta? Gente, sério. Alimente tudo aquilo que te faz bem. Aquilo que não te faz bem vai se distanciando. Eu sempre tive a característica de buscar a perfeição, sabe? Então, claro, perfeito eu não sou, nem você, somos humanos. Mas quando, sabe, eu me cobrava a perfeição e eu não dava conta de atingir, obviamente, cara, eu me machucava demais. Aí eu comi o mundo. Aí eu queria beber muito, ou eu queria gastar muito, porque eu já tinha comido, né? Porque eu já tinha gastado, né? Ou de repente, eu sempre fui muito acelerada, gente. Então eu sempre tenho que estar atenta, porque eu acredito que vocês possam perceber. A minha fala vai ficando rápido, eu vou empolgando, eu sou assim. Cíntia, respira, respira, sabe? Dá uma acalmada. Então, às vezes, eu já dei resposta impulsivamente, ou sabe, ali sem raciocinar direito, eu me arrependi, mas cara, o que foi, foi, o que eu posso fazer? De repente, se for o caso, né, pedir perdão, me perdoar e buscar na próxima situação, calma, raciocina melhor essa resposta que você quer dar, porque dessa forma eu vou desenvolvendo uma resposta assertiva. Então eu vejo que cada dia que passa, eu tô com uma base mais estruturada.
Eu tenho aqui já, sabe, pensamentos que falam, calma, não foi da melhor forma que poderia ter sido, ok, mas serviu de aprendizado, né? Então, numa próxima, você vai conseguir escolher melhor? Você já vai ter conhecimento para não cometer esse mesmo erro? É isso, gente. Então, assim, alimenta a relação com você mesma, se coloca na agenda. Cintia, eu quero ter autoestima. Cintia, eu quero me amar mais. Então mostra que você é importante. Melhora essa comunicação interna. Se trata como sua melhor amiga. Porque assim, eu tô com meu namorado? Ok, eu tô com meu namorado. Eu tô com a minha irmã? Eu posso estar com a minha irmã. Mas tem momentos que eu não tô com o Bruno, que é o meu namorado, eu não tô com a minha irmã, não tô com a minha mãe, não tô com gente nenhuma. Eu tô tomando banho sozinha. Então eu só tenho a minha companhia? Ou hora que eu tô estudando sozinha, eu só tenho a minha companhia. Ou eu tô deitada na cama, eu só tenho a minha companhia. Então queira ser uma boa companhia para você. É, nesse momento de isolamento, é claro que não vai dar para você ir no cinema sozinha. Não vai dar para você de repente se levar para jantar, para almoçar, né, para se presentear, tomar um cafezinho num lugar gostoso, bacana. Mas quando der para a gente voltar para nossa rotina, faça isso. Vai com você. Cintia, mas eu vou no cinema sozinha. Cintia, eu vou almoçar. Por que não? É você com você mesma. Você só vai ser uma companhia mais agradável se você gostar da sua própria companhia. Se você tiver gentileza, primeiramente consigo. Então, assim, tenha esse cuidado com você, se acolha. Seja sensata em entender que a gente dá o que tem. Se eu não tô bem comigo mesma, eu vou refletir externamente. Coisas que não são tão legais. Agora, se eu tô bem internamente comigo, eu vou refletir coisas bacanas. Gentileza, positividade, amor. Isso é construído, não é da noite pro dia. Se perdoa, se acolha. Tem muitos erros, gente, que servem de bagagem. As minhas tentativas de dieta, né? Os meus excessos de doce, paçoca, sorvete. Gente, eu não me arrependo de nada disso, porque eu vejo que ter vivido isso hoje faz a Cíntia que eu sou hoje. Então você precisa se acolher. E eu não quero que você pense que eu tô gravando esse vídeo porque, cara, eu me acho, eu sou o máximo. Não, eu sou carne e osso, de carne e osso igual você. Eu quero, na verdade, que você melhore essa comunicação e se permita tentar. Porque você se permitindo entrar em movimento, você vai alimentando essa questão de que eu posso, eu posso. Eu sou sedentária, eu posso reservar na minha agenda, na semana, 2 horas, 2 vezes na semana, para eu me cuidar? Posso. E aí você vai vendo que o quanto honrar, né, essa base do seu movimento, do exercício, de comer natural, pode te ajudar, inclusive, a produzir muito mais no seu trabalho. A conseguir conversar melhor com as pessoas e ter mais paciência. Começa no pequeno. Não subestime pequenos hábitos, pequenos passos. Não queira da noite pro dia, sabe? Fazer tudo 100%, fazer tudo certo. Ai, não vou deslizar. Nossa, não vou me despedir porque agora eu vou fazer dieta. Cara, gente, por que que vocês acham que as promessas de ano novo não são sustentáveis? Porque elas não são realistas. As pessoas querem 40 quilos naquele ano, aquelas, as pessoas querem juntar muito dinheiro, fazer todas as viagens naquele ano. Fica incongruente. Você tem que ajustar aquilo que você se propõe a fazer com o que você consegue, né? Uma ferramenta no processo de coach é o SMART, né? Que o objetivo tem que ser específico, mensurável, alcançável, relevante para você e tem um tempo para acontecer. Então, muitas promessas de ano novo é, ai, eu vou ficar sem açúcar por 1 ano. A pessoa até fica, mas ela desconta na bebida, ela come muito mais massa, ela come muito mais pão, ela come muito mais grão. Então, assim, ela vai ter um escape em outra área. É igual também na quaresma, né? A pessoa se aperta do doce, depois quando ela se permite, ela não sabe controlar a relação com o doce. Se o doce te domina, saiba quem manda nessa relação, nessa situação, é ele. Então, gente, tudo realmente são os nossos relacionamentos. Talvez o seu relacionamento com você mesma não esteja saudável.
não esteja produtivo, não esteja positivo, né? É igual se eu tenho um relacionamento abusivo, né? Só a pessoa que escolhe, só a pessoa que dá ordens, né? Tudo eu tenho que abaixar a cabeça. Essa relação, ela não tá saudável. Então, a relação saudável é assim, pô, agora eu escolho, você escolhe. Agora sim, agora não. Você não tem que se isolar numa bolha. Você não tem que ficar achando que nunca mais vai comer açúcar, nunca mais vai comer farinha. Gente, tem hora para tudo. Antigamente não dava certo, na festinha infantil, né? Quando reunia com a família inteira, a avó fazia pra primaiada lá uma coisa especial, um bolo de brigadeiro. É isso, gente. A gente hoje só vive vida infantil, né? Todos os dias quer comer qualquer coisa, não quer falar não para si mesmo. E não dizer não para si mesmo não é liberdade, é escravidão, porque tudo eu tô topando. E quem quer tudo não chega em lugar nenhum, né? Porque se eu não tenho um sim, eu não vou saber dizer não. Então a gente diz não quando a gente sabe onde quer chegar. O que você quer para você? Você quer continuar com esses mesmos resultados? Se você quiser, minha linda, tá tudo bem. Agora, se você quer mudar os seus resultados, saiba, a única pessoa que vai conseguir mudar a realidade é você. É você. E é você que tem que se comprometer. Às vezes o parceiro não ajuda, não ajuda. Às vezes o ambiente não ajuda, não ajuda. Às vezes, tudo bem. Você precisa se empoderar e ficar mais forte diante dessa situação. Então, eu vejo que a Cíntia de hoje, ela é mais forte. Ela é mais resiliente, ela não fica lamentando, oh, pobre de mim, eu não posso comer. Cara, eu posso tudo, mas agora eu sei o que me convém, eu sei o que eu quero, eu sei a realidade que eu quero na minha vida e que eu quero mudar, entendeu? Então, assim, gente, para, que ninguém é estável, ninguém é 100%, você vai oscilar. Você vai fazer sessão, vai ter dia que não vai dar para treinar, vai ter dia que não vai dar para estudar, sempre vai ter alguma coisa pendente debaixo do tapete. Me escuta. É melhor ter um pouquinho de coisa pendente do que não fazer nada. E sim, daquele senso de falta de controle, de ansiedade, sabe? De desespero. Coloca metas possíveis, avança aos poucos, é degrauzinho por degrauzinho mesmo. Ninguém fica bom da noite pro dia. É igual aprender inglês, sabe? Adianta ter pressa para aprender inglês? Não, não adianta. Não é melhor eu aprender dia após dia, dedicando a minha atenção e cada dia que passar eu vou estar melhor? Sim! É igual com instrumento. Eu vou querer tocar violão da noite pro dia? Eu posso me empenhar e botar muita intensidade do dia, sabe? De um dia para o outro. Ok, mas para eu consolidar aquilo, eu vou continuar praticando. Então, assim, honra o básico, cuida do que mais importa, coloca movimento na tua vida para você elevar a tua energia, se ver mais forte, né? Você empurrando de repente uma carga, conseguindo agachar com o peso do seu corpo, se movimentando, isso vai liberar prazer, você vai ter a sensação de estar no controle da sua vida. Escolha seus alimentos. Não coloca qualquer coisa na tua geladeira, não coloca qualquer coisa na tua despensa, não coloca qualquer coisa para dentro do teu organismo. Você é nobre, você é a única nesse universo todinho. Você precisa se cuidar. Cara, a gente não alimenta o nosso carro com qualquer combustível. Por que que você vai sair agindo no automático e comer qualquer coisa? A alimentação é o nosso combustível, é a nossa matéria-prima. O sono é um ponto muito importante, a gente precisa aliviar o estresse. Você precisa dar nome aos sentimentos. Estou ansiosa, estou irritada, estou com fome. Está com fome, não fica passando fome, não. Come com qualidade. Agora, não é fome? Comida não é a solução. O que que eu estou sentindo? Eu estou cansada? Vai descansar. Eu estou ansiosa, dá uma segurada, alivia com outra atividade. Vou tomar um banho, vou dar uma volta, vou fazer um exercício, vou arrumar a gaveta. Dá uma segurada aí no macaco louco, gente. É a gente no controle. Aprenda a estar no controle. E é por você. Eu não quero que você se obrigue a fazer isso. Eu quero que você execute as dicas desse vídeo e de todos os vídeos, né, que eu gravo, passando muitas dicas e informações importantes, é caso você queira mudar a sua realidade. Então, se você pode, se você quer, você pode. Mas a primeira pessoa que tem que querer é você, porque ninguém pode te ajudar se você não quer.
Cuidado, sabe, com essas rotulagens. Eu sou isso. Ai, eu não consigo. Nossa, eu sou gulosa. Nossa, cara, calma. Se desenvolva, tá? Se permita se transformar. Tenha respeito por você, sabe? Tenha amor por você. Se perdoa. Saiba que tudo bem. Não foi as melhores escolhas que você fez até aqui. Tá, mas e daqui em diante? Tem muita vida pela frente. Você tá se construindo o tempo todo. Perfeito significa chegar no fim, você não chegou no fim, você tá vivíssima! Tenha controle da tua vida. Troca o não posso por não quero, sabe? Saiba onde você quer chegar. Saiba o porquê que honrar a alimentação, o movimento, os seus pensamentos, o seu sono, isso é nobre para você, tá? E, gente, tem gente que acha que estética precisa competir com saúde. Não! Não é a forma que eu trabalho, não é a forma que eu ensino, ao contrário. Primeiro eu ensino a pessoa a honrar a sua saúde, a se preocupar em se nutrir, em se respeitar, a dominar, sabe, as ansiedades, os pensamentos negativos. A boa estética, o emagrecimento, ele é só consequência desse autocuidado. Então você não precisa ficar se machucando, a estética não tem que competir com a saúde, você pode ter os dois, os dois. É muito maravilhoso ver o nosso corpo, sabe, mais bonito. E a forma como eu ensino é conseguir ver esse corpo mais forte, mas sem prejudicar a sua saúde. Gente, eu estou muito feliz com o meu resultado estético, mas muito mais do que isso. Eu estou muito feliz pela gentileza dos meus pensamentos, o quanto eu ando me perdoando, o quanto a minha imunidade está potencializada. O quando eu ando feliz, sabe, que eu me mantenho em movimento apesar de tempos difíceis, né? Como o tempo de isolamento, que a gente tem que se adaptar. Qual que é a opção? Chorar, gente? Paralisar? Não, não dá, gente. Vamos se adaptar. É dia de ficar mais forte. É dia de ser mais útil, de servir com mais qualidade, de melhorar, sabe? Enfim, a gente tem duas saídas: ou paralisar e ficar lamentando, ou se desenvolver. E é momento da gente estar forte. Momento de fornecer uma palavra amiga para quem a gente ama, para quem a gente conhece, para quem a gente tem contato, ou até mesmo a pessoa na rua, falar bom dia com energia, fazer diferença, gente. Porque se a gente entra nesse mar de pessimismo, sabe? De pessoas que só estão pensando no próprio umbigo, gente, é isso, cada um vai ficar cada um vai ficar. No seu casulo, né, dentro de si, mas e o olhar para o próximo, né? A gente pode se ajudar, a gente pode ser útil, né? Então, se eu buscar manter a minha energia, me cuidar, botar uma música, me ajeitar, sabe, me perdoar, eu tô mostrando para você que você pode também, porque você é humana como eu. Gente, é sério, esse conteúdo ele é muito importante. Então, aprenda a se acolher. O que foi faz parte da sua história. Não queira apagar. Isso constrói a sua pessoa do jeito que a minha história me constrói. E tá tudo bem, certo? Tá? E saiba, a gente só fica mais forte se a gente se permite errar, né? Eu acompanho, né, pessoas que são bem-sucedidas, que eu admiro, que me inspiram. E você deve também estar próxima dessas pessoas, viu? Porque a gente é a média das pessoas mais próximas. E elas falam que caíram tanto, que deslizaram tanto. Que elas só chegaram lá, né, e continuam se desenvolvendo porque se permitiram se arranhar demais, né, se arriscar demais, né, tipo, fracassaram alguns momentos, sim, mas não desistiram. Tem uma frase do Henry Ford que eu gosto muito, que ele fala que existem muito mais pessoas que desistem do que pessoas que fracassam. Se você não desistir, você vai chegar lá, porque você vai insistir apesar de, e tudo vai ser bagagem para que numa próxima você possa fazer diferente, você possa fazer melhor, com mais elegância, tá? Então saiba, eu também faço a minha sessão, também tem dia que eu não treino, tem dia que eu durmo tarde, tem dia que eu não consigo estudar, mas não significa que se hoje foi um dia desse, amanhã eu vou falar, ah, já que não rolou, ah, então não vou fazer mais. Para com isso, me escuta, é um dia de cada vez, faça o seu melhor a cada dia. Tá? Sempre vai ter alguma coisa pendente, sempre vai ter alguma coisa para melhorar. Tudo bem! Por isso que se chama realmente, né? Tipo, evolução, que a gente tá evoluindo dia após dia, tá?
Então saiba, a Cintia aqui, cada dia mais, ela se ama mais, ela se entende mais, porque realmente ela tá mais concentrada em si, buscando se ajudar. Ela tá mais forte, ela tá mais resiliente, sabe? Ela tá mais produtiva, mais estudiosa, mais disciplinada. Sim, porque eu me permito estar em movimento. E oscila, gente, tá tudo bem. Só não solta, tá bom? Não solta a tua vida, não paralisa. Dê movimento pra tua vida. Porque é isso que importa, fazer alguma coisa mesmo em tempos difíceis, tá? E mar calmo nunca fez bom marinheiro, né? Então eu tenho certeza que a gente vai sair dessa situação de isolamento, né? De quarentena muito mais forte. Então eu quero que você pense: o que que esse isolamento vai nos render, né? O que que eu vou extrair desse isolamento? De repente eu vou mudar algum hábito? De repente eu vou me dedicar mais para aquilo que importa para mim, ser mais atenciosa, ser mais paciente, né? Meditar diante da morte e ver o quanto a gente é vulnerável e de repente amanhã eu não tô viva, você não tá vivo. E aí? E aí? Né? Então assim, é muito importante que a gente medite sobre isso e reflita sobre isso, porque aí a gente dá muito mais importância para nossa vida, para tudo que a gente tem. A situação ela tá complicada? Sim, está. Mas adianta a gente se desesperar? Adianta a gente falar: ah, então já que tá assim, não vou fazer nada, tal, vou comer o mundo e se abandonar? Isso é pior, tá? Então, assim, tem muita coisa pra gente agradecer. Agradecer que a gente tem saúde, que de repente não sofre de alguma dor crônica, né? Que tá dentro de casa, que tem alimento, né? Independente da situação, gente, que tenha uma cama, que você consegue raciocinar. Você tá sã, você tá consciente, e se você tem consciência, você pode expandir essa consciência para buscar se ajudar, buscar profissionais, né? Tem tanto profissional colocando tanto conteúdo aqui, através das mídias sociais, né? Então, assim, entenda que tá todo mundo no mesmo barco e todo mundo se desenvolvendo, tá? Então é tempo da gente honrar a gente mesma. Sério, sério, honre você, honre sua história, não se arrependa, olha para frente, porque ninguém vive de retrovisor, construa sua vida dia após dia. Não saiu legal? Não tem problema, eu vou dar uma arrumada na rota e vou continuar. Cara, deslizei aqui, não tem problema. Nossa, fui gulosa aqui, fui ansiosa, tem problema. Quem que não é, gente? Tá? Então assim, cara, a gente é falho, tá tudo bem. E saiba que autoestima, amor próprio, isso é construído. Do mesmo jeito que você constrói a relação com o seu parceiro, com a sua parceira, com a sua amiga, com o seu amigo, com o seu ente querido. Dê amor para eles, não é assim que você demonstra? Dê amor para você, se cuida, se coloca na agenda, se respeita. E outra, não fica dando satisfação daquilo que é importante para você. Se é importante para você, de repente, entrar naquela calça, se ver mais bonita, se ver mais forte, se vê no controle dos açúcares e doces da vida, isso é seu sonho. É importante para você. Então, o que importa é o que faz sentido para você. Às vezes você comenta com alguém e fala: ah, você tá bem pra caramba, tá? Mas a pessoa não tá entendendo o nível que a gente tá querendo, né? Os sonhos que a gente tem, o que a gente quer alcançar, quem a gente quer ajudar. Então, minha linda, se comprometa com você mesma, se coloca na agenda. Honra o básico, não queira se apertar demais, sabe? Aprenda a trabalhar no progressivo, no 1% todo dia. Desistir não é uma opção. Insista, porque se você insistir, eu tenho certeza que você vai chegar lá, de verdade. Se perdoe e se acolha e busca se desenvolver. O emagrecimento ele não vem do acaso, gente. É treino. Treina emagrecer. O sucesso ele não vem do acaso. Treina, treina tem sucesso e para chegar lá, saiba, você vai derrapar. Derrapou, não para não, não paralisa não, continua. Alimenta esse amor por você, se cuida, se coloca na agenda, construa essa relação, me escuta. Certo, gente? Muito obrigada pela sua presença, eu espero ter sido útil de verdade. Me diga aqui no comentário se o meu conteúdo ele é útil para você, se você gosta da minha fala. Compartilha com alguém que você pode ajudar, tá? Sugere tema para mim, eu quero te ajudar, eu quero empoderar mulheres a terem mais consciência de que elas
são as pilotas, né? Elas estão no controle da sua vida. Vamos assumir, sabe, a personagem de protagonista, porque sim, gente, se a gente pode sonhar, a gente pode alcançar, você pode se desenvolver. Vamos mirar alto, porque mirar alto, mirar baixo dá o mesmo trabalho. Vamos mirar alto, porque aí de repente a gente já consegue grande coisa. Se perdoa, se acolha, você é humana como eu, por favor, tá tudo bem. Tá? E busca fazer escolhas melhores todos os dias por você, é por você, é por você. Muito obrigada, muito obrigada e até o próximo vídeo.